Senhora, eu sei, mas eu vou ficar não. GG, velho. Minha segunda solo, mano. Minha segunda solo, mano. Caraca, velho. Minha segunda win solo, mano. Papai, segunda win solo, mano. Meu Deus, é isso, galera. Espero que tenham gostado. Um abraço, fica aí, é nóis. Deixa o like, mano. Merece. Valeu.